Sou grande. Sou cinza e tenho trompa. Eu sou um elefante. Sou pequeno. Sou verde e salto muito alto. Eu sou uma rã. Tenho 4 patas. Tenho cabelo em quase todo o corpo. E posso latir. Eu sou um cachorro. Sou branco como gelo. Gosto de comer peixe e posso mergulhar. Eu sou um urso polar.